Olá pessoal, seja bem-vindo a mais um webinar da H-Code, eu sou o Glaucio Daniel e é um prazer ter vocês aqui conosco nesse feriado, 1º de maio, onde está todo mundo em casa, todo mundo se cuidando aí da quarentena. Como é que vocês estão? Tudo bem? Espero que estejam bem. Hoje o assunto é Vue.js, hoje temos lançamento, tem novidade, vai ser bom demais. Ficamos muito felizes em ter vocês aqui conosco. E eu não estou sozinho, hoje temos a participação especial diretamente de Diamantina e também de Cianorte, os meus amigos Antônio Rafael e João Rangel. Boa tarde, João. Boa tarde, Rafa. Sejam bem-vindos. E aí, Glaucio. Boa tarde. Boa tarde, pessoal. Bem-vindos a mais um webinar da H-Code. Esperamos que todos estejam bem. Vamos aproveitar e lançamento hoje. Muita novidade para vocês. Muito legal. Sejam muito bem-vindos. Já deixa aquele like generoso. Já se inscreve aí no canal. E vamos aproveitar mais esse webinar juntos aí. É isso aí. Boa tarde, Glaucio, boa tarde, Rafa, boa tarde aí para todo mundo também que já está esperando aí a live começar, boa tarde, Djalma, que está aí coordenando toda a live em São Paulo. Verdade. Sejam bem-vindos, né? Vamos começar aí, essa live vai ser animada, tem bastante novidade sobre Vue, bastante novidade sobre H-Code, e você pode aguardar aí essas novidades e conferir essa live de hoje. Show de bola, pessoal. É um prazer tê-los aqui conosco. Nós vamos bater um papo com vocês e vamos falar com todo mundo que está chegando agora. 77 pessoas ao vivo já chegando, hein? Bom demais, bom demais. Vamos ver aqui quem está com a gente aqui na live. Então, pessoal, ó, o Gustavo está aí. Boa tarde, Roberto. Boa tarde. Falei com o Gustavo esses dias. Ele está lá no projeto do H-Code Lab, lá no do Recife. Seja bem-vindo. Recife, né? Pernambuco, né? É isso, Gustavo. Confirma aí para mim. Diego, show de bola. Roberto, boa tarde. Júlio, boa tarde. Luiz Fernando, Edson, boa tarde. José Francisco, sejam bem-vindos. Bom demais ter vocês aqui conosco. Christian, boa tarde. Pessoal, oi, gente. Antes de começar, Gustavo, Júlio, um abraço. Estão sempre presentes aí. O Luiz, grande abraço. Isso aí, Jean-Marcel, William, sejam bem-vindos. Legal, pessoal. Hoje nós vamos fazer, o Roberto falou, uma pausa no curso de JS para assistir o webinar. Vale a pena, hein? Vai ter coisa, muita coisa boa. João Rafael está aí também. O Ivan está aí também. Boa tarde. Show de bola. Como é que vocês estão? Bruno, Ronaldo Braz está diretamente de Votorantim, no interior de São Paulo. Bom demais. Temos bastante coisa para conversar, né, pessoal? Show de bola. Bastante novidades aí sobre Vue.js. Gustavo, muito bom. BR News, seja bem-vindo. Já comprou hoje o curso de Vue.js na Udemy? Já saiu hoje. E se você já colocou lá o seu nome na lista de espera lá no site da H-Code, vai receber o link aí especial. Agora há pouco saiu o curso, o pessoal da Udemy ligou para a gente. E aproveitar para mandar um abraço aí para o Sérgio Agudo, também para a Renata Duprá. Renata, obrigado. Ela aprovou assim em minutos o nosso curso. Muito obrigado aí pela ajuda. Show de bola. Um abraço, pessoal da Udemy. Diogo, boa tarde. Adriano, seja bem-vindo. Muito bom, pessoal. Temos muita coisa legal para falar. E vamos começar falando, porque a gente sempre costuma dizer que os primeiros minutos, né, João? Os primeiros minutos são os mais importantes. É isso aí, é verdade. Por isso, lembrando aí para vocês, né, que essa semana ainda tem cupom de desconto exclusivo, né? Se você acompanha o site da H-Code, hcode.com.br, dá uma olhada lá, todos os cursos com preço promocional, exceto o Bootstrap. Afinal, né, se você vem acompanhando, você sabe que recentemente a gente fez uma promoção com o Bootstrap e a gente não tem cupom disponível ainda para criar para o Bootstrap. Mas todos os outros cursos no preço exclusivo R$ 19,99, mesmo que você está assistindo gravado, dá uma conferida lá, ver se ainda está em promoção. Se você estiver ao vivo aqui, já está disponível lá, você pode adquirir qualquer um desses treinamentos, desses cursos online, tá bom? É isso aí, show de bola. E nós vamos começar falando do nosso querido Vue.js. Vamos contar um pouquinho de história, pessoal. Vamos direto para o assunto, já que o tema hoje da nossa live é Vue.js. Vamos começar falando de história, Rafa. Quem foi que criou o Vue.js? Explicar um pouquinho aí para o pessoal o que é essa tecnologia incrível. Sim, o pessoal sabe que aqui na H-Code a gente gosta bastante de história. O Roberto até falou que a gente estava ali esperando um pouquinho mais para começar, estava preparando umas histórias nostálgicas. Você sabe, aqui na H-Code a gente gosta muito de história. Nada melhor do que começar com ela, né? Então, é o Vue.js, esse framework que a gente pode falar que está sendo muito querido, né? Foi um dos que mais cresceu, o que mais cresceu no ano passado, 2019, foi criado pelo Evan Yu.
no ano de 2013, foi quando teve o primeiro commit, em julho, e aí o primeiro release, né, o lançamento de fato, foi em 2014. O interessante é que o Evan, ele trabalhava no Google, na equipe do Angular. Isso é muito interessante. Até mesmo ele percebeu ali, enquanto estava trabalhando com o Angular, uma coisa que ele queria melhorar, que ele percebeu que estava repetindo bastante códigos enquanto trabalhava com o Angular. Ele percebeu que ele poderia, então, criar ali um framework, alguma ferramenta que ajudasse a desenvolver, então, ali componentes web de maneira mais rápida, sem precisar ficar repetindo tanto código. Ele até usou uma frase bem interessante, que ele disse, e se eu pudesse tirar o melhor do que eu considero no Angular e colocar nesse meu framework? E foi quando ele criou o Vue.js. É daí que surge aquela frase bem famosa, você já deve ter ouvido falar, que o Vue.js junta o que há de melhor do React e do Angular. E o Vue.js, ele é muito leve. E o crescimento que ele teve, se você pensar que ele vai completar agora no ano de 2020, já completou, então, cerca de 6 anos que ele foi lançado, e ele tem uma comunidade muito grande. Ele tem cerca de 150 mil estrelas no GitHub. E está sendo muito querido mesmo assim pela comunidade, podemos dizer. Está sendo muito usado, cresceu muito no último ano. E quando a gente começa a usar o Vue.js, quando eu comecei a estudar ele para conhecer um pouco melhor, você vê que realmente ele tem um diferencial de ser muito simples de usar. Ele trabalha com a questão dos componentes, que é algo que toda a web hoje está realmente migrando para esse conceito, que é de você construir um componente onde você vai poder ali colocar o HTML, o CSS, o JavaScript dele isolados e vai poder reaproveitar esse componente em muitos lugares, né, da sua aplicação. Então, o Vue.js traz muitos desses benefícios, é por isso que ele tem crescido tanto. Essa é basicamente a história do Vue.js. É isso aí, Rafa, tem muita coisa boa. Olha só, o Evan Yu, você imagina, né? O camarada já estava num bom trabalho, num bom emprego ali, trabalhando no Google, no time do Angular, mas está sempre querendo uma coisa melhor, né? Como é que eu posso melhorar o meu trabalho? Como é que eu posso deixar ele mais leve? Então, vamos contextualizar todo mundo aí, vamos falar um pouquinho de história? Vou dar uma dica aqui para vocês, hein, pessoal? Agora a gente vai falar um pouquinho de história aí. Eita, senta que lá vem história. Então, assim, a web, de tempos em tempos, o nosso querido amigo e nosso professor, né, o Roberto Rodrigues, que faleceu, infelizmente, no início desse ano, ele contava uma coisa que eu acho muito interessante. Ele falava assim, a cada 5 anos existe uma bolha na internet ou na tecnologia. Então, você pode olhar na história da tecnologia, de 5 em 5 anos existe um salto. Então, foi assim quando saiu do DOS para o Windows 95, né? Que tinha o Windows 3.1, 3.11, que era terminal ainda. Você tinha que entrar no DOS para digitar o Win, cara. Vocês pegaram essa época aí, você digitar o Win para entrar no Windows? Eu lembro que tinha até uma coisa que a gente gostava muito, que era para testar a velocidade do computador, você digitava Explosive no DOS. Você pegou essa época? E aí via lá os fogos de artifício no DOS, assim. Então, a cada 5 anos dá um salto. Aí foi do Windows 3.11 para o Windows 95, então 90, 95, foi aquela mudança, né, grande que a gente viu. Depois veio também a ideia da gente... Deixa eu só tirar aqui meu compartilhamento de tela aqui. Veio aquela ideia da gente trabalhar depois com o Windows 95, a bolha dos anos 2000, né, o estouro aí da internet mundial. E aí, 2005, a gente tem a primeira grande mudança na internet, que é a forma que nós utilizávamos os browsers. Então, se você lembrar, 2005 foi o advento do Flash, né? O advento dos componentes, dos plugins. Tudo era plugin, né? Aí, 2005 vem para 2010, mais um estouro. Aí, a gente tem o estouro o quê? Dos mobiles. 2007 foi lançado lá o iPhone, e aí começou a mudança da tecnologia, todo mundo com o celular. Isso, 2010, a gente já tem uma mudança grande no cenário. Aí chega 2015, e é aí que nós queremos falar sobre isso. Em 2015, as coisas começaram a mudar, principalmente para quem é desenvolvedor. Antes a gente fazia site estático, depois veio PHP, toda essa história. Mas a partir de 2015, pegou forte uma construção da web com base em frameworks JavaScript. Então, o JavaScript tem uma evolução gigantesca, muda o mercado completamente. E aí entra React, entra o Angular, que já vinha desde 2013, e aí o Vue.js também. Então, de 2015 para cá, pessoal, o que mais nós estamos falando e ouvindo falar são a web mudou a forma de trabalhar. Agora é consumindo API, seja ela REST API ou GraphQL, e agora o front-end nós temos aí o React, temos o Vue.js e o Angular.
E o Vue.js, em todos esses, como o Rafa falou, mais conhecido por ter recursos dos dois mundos e ser leve. Então, o grande barato é isso. Além do que, tem tido uma grande maturidade de mercado, né? E a gente fica muito feliz em ver como ele está crescendo, né? O pessoal, isso, o Gustavo falou que realmente é do Recife. Magnólia, boa tarde. Paula está aí também, boa tarde. Anderson, boa tarde. Ronaldo Sérgio, Belo Horizonte, boa tarde. Sejam bem-vindos aí. Muito legal. E a gente tem percebido isso, né? Que está todo mundo crescendo. As empresas estão utilizando, né, João? Está crescendo bastante isso, né? Realmente. E até quando a gente pensa, principalmente na questão dos componentes, é quando a gente vê como que o Vue, ele realmente traz ali uma vantagem, né? Na verdade, o Vue, o React, o Angular, eles falam muito dos componentes. E uma coisa que ajuda bastante, isso eu lembro até quando eu estava começando a aprender programação, que era o seguinte, eu acho que o João vai lembrar disso, que ele me ensinava essa parte. A gente, quando ia criar um site, por exemplo, a gente criava um header e um footer da página, né? O João falava, ok, vamos criar uma segunda página agora. Eu copiava lá o header e o footer da página. E eu percebi que estava repetindo muito código. Aí foi quando ele me deu a dica, que tal a gente deixar isso dinâmico? Na época, foi com o PHP que ele me ensinou a fazer isso. Trazer o require dinâmico do header e do footer em todas as páginas. E para mim aquilo foi algo de explodir a cabeça. Fiquei impressionado, né? Caramba, muito prático. Depois, o João começou a me ensinar uma tecnologia que é o EXT. EXT já falou. EXT. Revelando a idade aí, rapaz. Ai, meu Deus. EXT. Depois vou contar uma história. Vou contar uma história. Na verdade é o Sencha. Sencha. Saudade dele. Antigamente chamava EXTJS, né? É isso mesmo. Sim, aí o João mostrou assim que era muito simples você criar. Tudo parametrizado, você criava ali um botão, criava ali uma seção do site, e aí depois você só precisava chamar o nome dele, que ele já aparecia. Foi a primeira ideia de componente que eu tive quando estava programando. Aquilo ali, também eu fiquei impressionado, né? Você fica de queixo caído em pensar nisso. Depois de um tempo, é basicamente isso que eu vi, que ele nos permite fazer. Criar componentes, né? E aí você pode usar o mesmo componente do header e do footer, por exemplo, em todas as páginas. Se você tem ali uma seção, um botão, você pode deixar aquilo como um componente e reutilizar. Isso faz você ganhar um tempo, assim, é algo impressionante, o tanto de tempo que você ganha com os componentes. E uma coisa legal dos componentes, pessoal, é que eles basicamente vão trabalhar com o que a gente chama de Virtual DOM. O Virtual DOM, na verdade, é um recurso onde eu posso montar a minha página, e aí toda vez que eu preciso interagir com o DOM virtual, com a página que eu já renderizei, o que que acontece? Eu mexo no Virtual DOM sem refletir diretamente para a pessoa. Na hora que ele finalizou o render daquela página, ele vai fazer um merge com o DOM real, vendo só o que que precisa ajustar. Então, é como se fosse um Ajax em tempo real que não precisa ficar comparando o código inteiro. Ele já consegue ir exatamente no trecho que mudou no DOM e falar assim, não, no DOM virtual eu já entendi qual foi a mudança, muda na tela só esse trechinho. Aí é como se ele dissesse assim, abre um espacinho aqui para mim, aí ele abre e encaixa a nova informação. Por isso é tão rápido, né? Todas essas bibliotecas têm esse recurso e o Vue.js também. Por isso que nós recomendamos muito assim a sua adoção. Não só nós, né? O mercado como uma forma geral, ele tem trabalhado bastante aí com o Vue.js. Uma das coisas que a gente pode mencionar também, no caso do Vue, é a curva de aprendizado, né, ô João? É bem mais simples, né? É muito mais fácil, né? Ele tem um pouco ali da organização que o Angular tem, mas ele não te obriga, assim como o React também não te obriga a fazer essa organização, a estrutura do projeto, né? Então, por isso que fala que ele tem um pouco aí do melhor dos dois mundos. Ele faz o mesmo, né, que o React faz, que o Angular faz, só que ele tem essa vantagem de ser um pouco mais fácil de aprender que os outros, né? Ele tira proveito nisso, na verdade, uma vez que ele é mais novo, né? Ele é o caçula aí dos três frameworks, né? Então ele tem essa vantagem de aprendizado e você vai perceber isso no curso aí, né? Esse curso novo você vai perceber justamente essa facilidade de você desenvolver novos projetos utilizando o Vue, né? A gente ainda vai falar do curso novo. O João já tá jogando spoiler aqui, ô João. Como assim spoiler? Você começou falando que era um curso novo.
Não, é um curso novo, mas tem que ter toda aquela expectativa para a gente falar assim. Ah, e é um prazer, isso, entendeu? Não, o spoiler está no título. Não, o spoiler está no título. Tá... E tá no título do webinar de lançamento do curso, né? Beleza. Já... Então, Rafa, vamos inverter a ordem. Já não, pessoal, é o seguinte, eu falei curso novo, mas nada, não quer dizer que a H-Coach está lançando um curso novo, hein? Não conte isso para ninguém, pelo amor de Deus. Não conte isso. Eu não tinha visto que estava no título do webinar, meu. Vi agora, o webinar de lançamento. O Rafa falou, tá no título. Eu li o webinar de lançamento de cura. Aí já quebrando todinho a expectativa, mas beleza. Eu perdi o raciocínio agora. Então vai lá, Rafa. Inverte aí a situação, depois a gente fala das outras ideias. Já fala aí do dá um anúncio oficial, então, do curso. Claro, então. Oficial. O que nós estamos fazendo? Obrigado. Não, muito obrigado por essa oportunidade. Então, estamos aqui nesse webinar, pois é, para nós é um prazer, uma alegria anunciar o lançamento do curso completo de Vue.js da H-Code de treinamentos. Essa é a novidade que trouxe para vocês. Eu não acredito, é um curso novo? Eu não acredito. Parabéns. Muito bom. Agora que a gente já anunciou, coisa que, claro, que tem cupom especial, tá aqui no chat. Eu vou pedir pro pessoal colocar no chat o cupom especial, R$19,90, lançou hoje. O curso na Udemy, alguns já compraram, né? Já tem um curso aí. Mas nós vamos continuar falando algumas dicas aqui, ó. Eu vou voltar aqui pra tela para compartilhar com vocês aqui algumas informações. Jean, vamos lá. Quem que tá usando agora, hoje, né? O Jean falou que você percebeu agora. Ah, cara. Aí, tá vendo? Valeu, Jean. Tamo junto, Jean. Valeu. Tem um Pedro Araújo aí no chat, será que é o Pedrão? Pedro Henrique? Deve ser. Ah, e o Júnior Botelho mandou aqui em japonês, konnichiwa, boa tarde. Konnichiwa, Júnior. Como que é? Boku no namae wa Gurosho Daniero. Ah, aí, ó, eu aprendi umas coisas em japonês. Miltiane, cheguei. Jorge, boa tarde, canal do Rock, show de bola, tem bastante mensagem na live aqui, muito legal, e o curso de React tá saindo, pessoal, tá ficando gigantesco. É o Pedrão mesmo. Fala, Pedrão. É o Pedrão, tá aí? Né, fala, Pedrão. Abraço, Pedrão. Pedrão, mais do que ninguém, conhece muito XTJS, conhece muito PHP. Sofreu demais. Sofreu demais para aprender na minha mão, coitado. Acho que o que mais sofreu foi o Pedro. O Pedro foi meu aluno. Eu tenho um grande privilégio, eu tenho que dizer isso, tenho que contar essa história. O Pedrão tá aí na live com a gente. Pedrão, um abraço. Você está em Santa Maria, né? No Rio Grande do Sul? É isso aí. Acho que é Santa Maria, é isso mesmo. Pedrão, coitado. Mas assim também, foi o que aprendeu mais rápido e... Eu podia falar de olho fechado como que ele desenvolvia, né? Porque a confiança era muito grande no Pedro, né? No desenvolvimento dele, a qualidade do código. Ele aprendeu muito bem aí. E hoje eu tô até acostumando voltar a ensinar como eu tinha ensinado na época com o Pedrão, né? É. Que ele aprendeu. Mas assim, Pedro... depois também, ele se tornou um profissional muito bom, né, o que ele fazia, tanto é que muita coisa depois ele me ensinava também, né? Embora que eu acho que ele ainda tá me devendo uns Top Sunday, mas... Tá devendo Top Sunday, tenho certeza. Vamos contar suas histórias, vamos contar. Olha só, primeiro deixa eu falar quais são as empresas que utilizam, né? Então, como todas as grandes companhias, como Google, Apple, a Nintendo, Trivago, essas grandes empresas... elas utilizam uma série de tecnologias, né? O Google tem o próprio Angular, mas ele usa o Vue.js também. Onde que é? Porque a gente tinha comentado sobre isso agora há pouco, inclusive. O Google? É naquela plataforma, não sei se eu vou conseguir pronunciar corretamente. Carreiras, isso, Carreiras. De carreiras, né? Carreiras. Isso, na parte de carreiras. O GitLab também utiliza Vue.js. E tem uma série de empresas o Behance, né? O Behance é feito em Vue.js. Behance, que é um site grande para exposição de portfólios e tudo. A Nintendo, né, toda a plataforma online dela é Vue.js. O Trivago, que é uma das maiores plataformas nessa parte de turismo, de restaurantes, hotéis e tudo. Trivago
utiliza também o Vue.js. Então tem uma série por de... Por falar em Nintendo aí, mandar um abraço para o Renan Ueso, né? Renan Ueso. Maior que me ensinou... Que me ensinou muita coisa de japonês. Eu não sei se eu falei certo. Bokuro namae wa Gurao Daniero. Ah, tá. É isso aí. Renan que me ensinou. Eu sabia falar um monte de coisa, esqueci. É, o Matheus Queiroz tá chegando aí também. Pedrão. O Pedrão falou assim, ensina pros caras como que faz o for. Você escreve a tabuada na mão e depois você mostra para ele como é que faz o for, para nunca mais ele esquecer. Show de bola. A H-Code me salvou, o Nathan falou aqui, ó, Lima, né? A H-Code me salvou, Nathanael, curso de PHP me salvou na faculdade, valeu, Nathanael. Ó, o Pedro, deixa eu contar essa história. O Pedro, ele foi meu aluno de SQL Server, lembra, Pedrão? SQL Módulo 2. E na época, a nossa chefe do Departamento de Desenvolvimento, lá do Grupo Impact, a Gláucia, ela falava assim pra gente, Gláucia, se você tiver algum aluno que estivesse destacando aí, você me dá um toque, que eu tô precisando muito e tal. Beleza, aí eu tô lá dando treinamento de SQL Server módulo 2, eu falei, pessoal, vamos relembrar aqui SQL Server, vamos lá, módulo 1, quais são os tipos de dados para inteiro, né, numéricos, né, ah, tem o tiny int, o small int, o big int e tal, e para data, ah, tem o timestamp, tem o date time, tem o small date time, qual a diferença do small date time pro date time? Aí eu comecei a brincar, né, e todos os 16 alunos, eu lembro, acho que eu não tava cheia a turma, mas era até 16 alunos. E aí, alguns deles ficavam assim, meu, não lembro, cara. Eu sei que o professor falou isso no módulo 1, nem faço ideia. E o Pedro começava a responder, não, os small date time é para essa faixa de dados, o date time é para essa outra faixa, e o date tem essa diferença, não sei o quê. Eu falei, menino, você tá bem de memória, hein? Mas o Pedro sempre foi teimoso. Mostra a ele que ia ser o DBA, né? Ainda, né? Então, e aí eu falei assim, Pedro, você tá procurando emprego? Aí ele falou assim, mas eu tô. Aí ele pegou e falou assim que tá devendo os três top sandwich pra você, ô João. Ô João, põe aí no chat aí o cupom pra você comprar o curso de Vue.js. Aí, o que que aconteceu? Eu peguei o currículo e mandei pra Glaucio e falei assim, ó, esse menino aqui, ele tem uma memória incrível, meu. Aí, em cima disso, foi quando o Pedro começou a trabalhar com a gente. E aí o João, ele fazia assim, ó, esse código aqui vai funcionar. Aí o Pedro falava, não vai, né? Acho que não vai, por causa disso. Aí o João falava assim, valendo o Top Sunday? Aí ele, valendo, pode ir. Até dois. Aí começou, né? Aí, até hoje a gente tem os Top Sundays. Mas isso era todo o departamento, viu? Inclusive hoje a gente falou com o pessoal lá, os nossos amigos, lá no nosso grupo, no Crazes, que é todos nós, o pessoal que a gente trabalhou junto. Um abraço para todo mundo aí, o B. Lopes, Bruno Lopes, o Bruno Barbosa, o Paulo, o Luiz, o Massa Raro, o Renan, Thaís, todo mundo que tá no grupo lá. Saudade de vocês, hein? Ah, o Paulo sempre tá aqui nas lives também, né? O Paulo tá sempre por aí, daqui a pouco tá aparecendo. Ele não usa o nome de Paulo porque ele é hacker, mas ele tá sempre no chat. Então, essas aqui são as empresas que utilizam, né, o Vue.js. O Vue, pessoal, nós recomendamos muito que vocês aprendam. Por quê? Porque facilita muito o desenvolvimento moderno de aplicações. Você tem velocidade, reutilização de componente, aquela ideia de rotas, que hoje é praticamente obrigatório em qualquer linguagem para web, você trabalhar com rotas em vez de requisição de arquivos. Então, todas as aplicações que você precisa... Nós preparamos um curso completo. Vamos falar um pouquinho desse curso. São 12 horas de muito Vue.js. 136 aulas. O nosso querido Anthony Rafael gravou esse curso. E você vai desenvolver 3 projetos nesse curso. Vai desenvolver um blog, vai desenvolver uma tela de login. E um projeto especial, Rafa? Com certeza, um projeto especial. Se você gosta ali de futebol, então você vai gostar desse projeto. O H-Code Futebol Clube. Esse projeto que a gente vai desenvolver usando todo o conceito de componentes do React com o Vue CLI. Depois a gente vai colocar as ferramentas, as bibliotecas oficiais da ferramenta, que são o Vue.x e o Vue.router, também nesse projeto. Então pensa só, você vai pegar um site do zero, do nada, vai colocar o Vue nele e vai começar a desenvolver. Aí você terminou a parte de componentes. Legal, aí você vai perceber algumas situações que talvez você queira melhorar. Aí nós vamos ter uma sessão apenas de Vue.x para manter o estado. Lá dentro do curso a gente vai entrar a fundo o que são esses conceitos. E vamos implementar o Vue.x, que é tão conhecido.
Depois a gente vai falar sobre as rotas, por exemplo, o ViewRouter. Então vamos colocar todas as rotas nesse projeto também, usando essa outra ferramenta. Isso significa que a gente vai pegar o projeto do zero e vai deixar ele completo usando as principais ferramentas do View. Isso é muito bom. E eu já estou vendo aqui no chat que o pessoal já está falando que comprou. Já tenho que agradecer. Muito obrigado, pessoal. O Diogo, o Velter também falou aqui que já comprou top, Velter. Obrigado. O Lucas, o Will, muito obrigado a todos. Eu preciso falar, viu, Rafa, que esse nome H-Code... É H-Code Futebol Clube, é isso? O nome, né, do time? Isso. Ficou muito bom esse nome, viu? Parabéns, eu realmente gostei. Ficou muito melhor, inclusive, do que se fosse Sport Clube H-Code. Não sei porquê, mas eu gostei desse nome. Não. Há controvérsias, tá? Há controvérsias. Não, é polêmica. Bota um amigo na tela. Polêmica, acontece, ó. H-Code Futebol Clube ficou mais brasileiro. Ah, entendi. É inglês, entendeu? É muito chique, entendeu, João? Mas você continua sendo corintiano, né, Rafa? Então vamos lá. Queria agradecer ao pessoal que já está comprando. Obrigado, hein? Obrigado pelo apoio aí de vocês. Obrigado. O pessoal está falando parabéns, show de bola. E esse projeto ele já está completo, esse curso já está completo, já tem aula de conclusão. Então, se você for até o final, já finalizou. Tem 75 slides para explicar conceito. Tem exercício para explicar conceito, mas esse curso também continua recebendo cada vez mais novidades. Então, nós temos mais projetos que estão entrando aí na linha do Vue.js também. Vai entrar Axios, vai entrar Nuxt.js. O Nuxt.js, para quem já conhece o Next.js lá do React, tem o equivalente dele, o Nuxt.js. Então, agora está mais maduro do que quando a gente gravou esse curso, porque até explicar para o pessoal, né? A gente grava o curso, não é assim da noite para o dia, né? A gente grava o curso inteiro. Depois o curso vai para edição, aí vai para finalização e assim por diante, né? Então, esse curso já está top, mas vai continuar recebendo mais novidade à medida que vai se formatando mais coisas do mercado. Vou dar um exemplo. Essa semana foi lançado o Vue 3. Então, a gente já vai agora criar um módulo e lançar mais um módulo para você que já tem esse curso completo do Vue. Para falar sobre Vue.js, tudo o que você precisa, cara. Vai ter muita coisa boa. Fala aí, muita coisa boa. Até isso que o Glaucio falou, é realmente a realidade de quem produz curso, é uma vida até muito engraçada. Como o Glaucio falou, é um bom tempo para produzir um curso. Então, imagina só, a gente começou a produzir, a fazer todo o roteiro do curso ali, e a gente começou a gravar. Terminei de gravar em São Paulo, voltei aqui para Minas, deu mais ou menos uma ou duas semanas, eu recebo lá no meu e-mail a notícia. O Vue 3 estão lançados. Eu falei, meu Deus do céu, eu não acredito. O trabalho que a gente teve e agora está lançando o Vue 3. Ou seja, mais coisa para a gente vai estudar, vai pesquisar e vai exatamente também incluir aí no curso também, tá, pessoal? É isso aí. Ó, já está com 136 aulas. É um dos cursos mais tops que a gente já produziu aqui na H-Code. Tem muita coisa boa. Vamos continuar falando um pouquinho? DJ, já põe na agulha aí a participação internacional do nosso querido amigo Greg Pollack. Vou falar um pouquinho dele aqui. Ó. Greg Pollack, pessoal. Greg Pollack é... Quem já ouviu falar do Greg Pollack, coloca aí para nós no chat aí. Se você já ouviu falar dele. Greg Pollack, ele é... Do Ou se você School, já ouviu, né? Falar do Code School também, né? O Code School. O Code School era um site online, onde um site online... Meu Deus! site online é ótimo, cara! Hoje, na verdade, o Code School ele é exatamente um site offline, né? Exatamente! É o Redirect 301, para plural site. O Code School foi um projeto que o Greg Pollack fez há uns anos atrás, no qual nós nos inspiramos também. Ele usava gamificação, umas explicações sensacionais. Ele fez um curso que ficou famosíssimo, ganhou inúmeros prêmios, que foi o Rails for Zombie, que é onde ele ensina Ruby on Rails, usando gamificação. E aí ele vendeu a Code School para a Pluralsight. A Pluralsight comprou a Code School por 36 milhões de dólares. Você acredita? 36 milhões. Depois de um tempo, ele ficou... Ele criou uma startup para investir em startups de tecnologia e ele montou o ViewMaster.com. O Greg, ele está envolvido diretamente com o time do View, com o Evan Yu, o criador do View. E eu conversei com ele um tempinho atrás, falamos um pouquinho sobre os desenvolvedores do Brasil, que a gente tem
uma série de ansiedades, né, que, na verdade, todo desenvolvedor no mundo tem, que é por onde eu começo, o que, que eu preciso fazer. E aí, eu conversando com ele, foi até pelo LinkedIn, eu falei assim, ô Greg, seria muito legal se você pudesse mandar uma mensagem assim, para os desenvolvedores aqui do Brasil. O que, que você acha? Você acha que daria? Ele falou, meu, demorou. É, eu gravo sim. O que, que você quer que eu fale? Eu falei, não, dá 3 dicas aí, vou te mandar umas perguntas. E aí você vai responder elas aí, o que, que você acha? Aí ele falou, fechou. Eu falei, vou fazer um HQ de café, vou mostrar essas perguntas pro pessoal. Então, quem acompanha a gente... Na verdade, o Glaucio, ele não usou essa entonação, né? Porque na hora que ele falou, fechou, o Glaucio mandou no WhatsApp, cara, você não acredita que vai gravar um vídeo? Eu achei... Eu mais ou menos isso. Bill Gates na hora. Bill Gates, cara! É, mas foi mais ou menos assim. Aí, beleza, o que, que aconteceu? É, ele mandou o vídeo, a gente editou, colocou a legenda, tudo. Então, DJ, fala aí no ponto eletrônico se tá no jeito. Certo. Tá. Então tá bom. Então vamos lá. Vamos assistir a participação do Greg Pollock. Dá para colocar agora, então? Já. Vocês estão ouvindo a voz do Djalma aí, né? Aí, ó. Não, acho que é só a gente que ouve. Ah, ninguém. Ah, é só a gente que é ponto mesmo, Gosto. É ponto eletrônico. Ah, então tá bom. Então, beleza, DJ, na hora que tiver no jeito, você me avisa aí. Aí, olá, pessoal, hoje eu vim aqui para trazer três. Já tá no jeito, ó. tá no jeito, tá. Ele já avisou, tá no jeito. Tá bom. Tá, na hora que você falar, já tá no jeito, tá bom? É, e aí, o que aconteceu? Ele montou o ViewMestre.com para ensinar Vue.js. É, nós recomendamos muito esse site também. Nós somos assinantes do ViewMestre também. Mas é em inglês, né? Então, nós decidimos fazer a nossa versão do curso do Vue.js, tá bom? Então, aí, vamos ouvir a participação do Greg Pollock. Vai lá, DJ, pode colocar aí, pode pôr na tela mesmo, hein? Compartilha o som, hein? Põe na tela. Greg, obrigado pela entrevista. A primeira pergunta, Greg, se você estivesse começando hoje, qual seria o seu foco principal? Sinceramente, eu iria me cercar de pessoas mais inteligentes do que eu, pessoas com que eu possa aprender. Uma maneira de fazer isso é participando de projetos open source, ou talvez encontrando alguma empresa que utiliza programação pareada, ou onde exista uma boa oportunidade de receber uma mentoria, de receber uma orientação. Há muito a ser dito quando você está começando, com alguém que te coloca sob suas asas e está disposto a lhe ensinar o que eles sabem, que é tão valioso. Não, excelente. Show de bola. É, uma segunda pergunta. Para você ser um bom desenvolvedor, qual é a competência que você considera essencial, fundamental? Sinceramente, como iniciante, eu acho que a melhor coisa que você pode ter em mente é deixar o código um pouquinho melhor do que você encontrou. Isso significa que você passa a melhorar a documentação. Você está adicionando compreensão e abstração para que alguém possa encontrar o caminho na próxima vez que passar pelo código. Você também pode aumentar o valor do código adicionando testes. É sempre muito valorizado quando você adiciona testes. Se torna mais sólido. Seja meticuloso. Não, excelente. Show de bola. Agora, uma última pergunta. Tendo uma boa base em JavaScript, como a pessoa pode se especializar em Vue.js? Obviamente, sendo um pouquinho tendencioso, uma maneira de você começar a aprender Vue é acessando ViewMestre.com, onde eu ensino. E então, honestamente, a melhor maneira de aprender qualquer tecnologia, na minha opinião, é escolher um projeto paralelo, onde você pode aprender essa tecnologia construindo algo. Algo que é pessoal para você. Poderia ser criar um personagem para o jogo Dungeons & Dragons, ou um aplicativo de mídia social, ou até mesmo um aplicativo de lista de tarefas. Encontre algo que você tenha paixão para criar e use essa nova tecnologia nesse projeto. E então você acabará aprendendo. Ao longo do caminho e no fim do projeto, você terá um código para mostrar a um potencial futuro empregador, provando que você realmente conhece bem o assunto. Isso é tudo. Boa sorte na carreira de vocês como desenvolvedores. Aê!
Top, hein? Você viu? Na Itaxiga, na Itaxique? É, muito bom isso aí. Mano. Pessoal falando, que produção. Na Itaxiga, na Itaxique? É, deixa eu baixar aqui, peraí, que eu tô com a fonte. Peraí. Aí, agora sim. Eu tive que aumentar o volume aqui. Pois é, meu, que legal. Vamos falar um pouquinho das dicas que o Greg falou aqui, então. Greg, eu já agradeci ele, já mandei uma mensagem, ele agradeceu bastante a participação e a gente também. É, as três dicas, João, duas que eu acho legal que ele fala sobre você trabalhar com alguém que tenha mais experiência que você, né? Alguém que você possa, com quem você possa aprender. Isso é muito importante, né? Aí a pessoa fala assim, mas eu não tenho emprego. Mas como é que eu vou aprender com alguém se eu não tenho emprego? Então, começa ali, por exemplo, com um projeto de código aberto, né? Participando de algum grupo no GitHub ou no Facebook. Tem o Front-End Brasil, que a gente sempre recomenda, né? Tem bastante coisa legal. E a pessoa pode começar fazendo o próprio projeto dela, né? Ela pode ter o emprego dela e, em paralelo, trabalhar numa ideia, num projeto. E esse projeto pode acabar virando o seu próprio emprego, né? Você vai ter dúvidas, vai ter dificuldades nesse caminho, mas isso vai te motivar a ir atrás, a buscar recurso, a buscar soluções, a fazer cursos para trazer qual é a solução daquilo e tudo mais. E a comunidade pode ser esse profissional mais experiente, ou até cursos online também, esse profissional mais experiente, para te dar um norte, te dar um caminho aí, né? A internet está cheia de conteúdo. É isso aí. Até o Roberto falou assim, ó, da próxima entrevista aí o Rasmus Lerdorf, o criador do PHP, né? Islandês. Show de bola. É uma boa. Aí o pessoal fala, chegando aí, o Abílio, boa tarde, Abílio. Falei com o Abílio. O Abílio é desenvolvedor, 75 anos, especialista em COBOL, em mainframes, IBM, trabalha com a parte de qualidade de código aí, top. Tá com a gente no HCode Lab também, lá do Rio de Janeiro. Abraço, Abílio. Inclusive, uma notícia que eu vi há pouco tempo, que a IBM abriu muitas vagas de emprego para especialistas em COBOL. É. Agora com essa notícia semana passada, eu fiquei impressionado. Pessoal, às vezes a gente fala, né, o COBOL é uma linguagem mais antiga, mas olha só, a IBM está abrindo vagas de emprego para especialistas em COBOL. É isso aí. O Greg está aí também. Um abraço, Greg. Plínio está aí. Show de bola. Comprado. Gosto muito dos cursos da HCode. Obrigado, Plínio. Show de bola. Obrigado. Gelson, boa tarde. Gelson Matias, boa tarde, Gelson ou Matias? Oi, boa tarde, Matias. Vou chamar de Matias, quem falou Matias aqui. Yuri, show de bola. Show de bola, legal. Seja bem-vindo. Abração. Legal. O pessoal tá chegando. Enio, será que o curso vai ser melhor do que o do Leonardo? O Leonardo é o nosso amigo, o Léo Leitão, lá da Coder também. Grande abraço, Léo. Sempre acompanho o Léo, ele também, a gente conversa bastante. Hoje nem tanto, porque a correria tá grande, mas... É um grande querido, um grande amigo. Show de bola. Muito bom, muito bom. Meu, tem bastante gente chegando aí, ó. Show de bola. É, um detalhe importante, né, pessoal? É, uma coisa que até no HCode Café um aluno falou esses dias, eu gostaria até de destacar, né? Muita gente fala assim, ah, eu quero aprender o que tem de melhor na tecnologia. É, teve até, esse aluno falou um ponto que eu gostei muito. Ele falou, meu, eu fui direto para o React, quando eu cheguei lá, eu me deparei que eu não conheço HTML e CSS profundamente. Então, essa é uma dica que a gente gostaria de dar para vocês. É, para você sempre aprender profundamente a tecnologia, tá? É, e um detalhe importante é que, uma vez que você conhecer bem HTML5, CSS3 e JavaScript, e nós temos... O curso completo de HTML5 aí, 260 aulas, para ajudar a aprender do zero. O de CSS3, o João está gravando, também mais de 200 aulas de CSS, está sensacional. É, o de JavaScript tem 38 horas, né, tem muita coisa legal. Então, aprender JavaScript é importante para você aprender bem também o Vue.js. Né? É até um pré-requisito, tá? E um detalhe legal, nós fizemos um vídeo um tempo atrás sobre 5 dicas para você aprender JavaScript de verdade. Vou perguntar aqui para o DJ se já está no jeito aí. Vamos assistir esse vídeo. É, eu gravei, eu acho que em 2018, meu. E aí, nesse vídeo de 5 dicas para aprender JavaScript de verdade, eu dou algumas dicas também sobre livros, né? Inclusive alguns do Caio Simpson, que eu falei com ele esses dias e perguntei se ele toparia falar com a gente, né? Ele falou que top, sim, vamos marcar com o Caio Simpson. Hoje ele não vai participar, não, mas ele quer participar ao vivo, né? Então aí o nosso inglês tem que estar assim, tinindo também para dizer ao vivo, né?
falou, não, me dá o link aí da live aí que eu vou entrar ao vivo. Eu falei, caramba, aguenta aí, calma aí. Aí a gente falou assim, calma aí, que a gente vai fazer um esquema aí, que senão o inglês dá pra sobreviver, mas tem que ser um negócio powerpunk, né? Tá no jeito, DJ? Cinco dicas para aprender JavaScript. De verdade. Tá no YouTube aí, no canal? Aí. É um dos mais vistos. Eu tô parecendo o Faustão falando com a produção, não parece? Mas... Quem sabe faz ao vivo, meu. Ô, louco. Ô, louco, meu. Se vira nos 30, Djalma. Coloca o vídeo, Djalma. Agora, 3h52. Coisado, Djalma. Ah, enquanto isso, só falar duas coisas rapidinho, que eu esqueci de falar. Eu vou pedir pro João mandar o link para ele. Manda o link pro DJ aí, João, no grupo. Vai lá. Rapidinho, só falar duas coisas, que é da questão ainda falando sobre o curso. Duas coisas que a gente também continua implementando, que estava fazendo já nos últimos lançamentos, que é o seguinte: a gente vai deixar disponível um slide, uma apresentação, para cada conceito que a gente vai ensinar lá no curso, tá? E a gente está com uma nova estrutura durante as aulas de componentes. A gente até vai querer ouvir depois o feedback de vocês, que a gente agradece muito, que consiste em fazer uma aula teórica com slides e depois colocar ela na prática logo em seguida. Você vai ver que até o nome da aula vai ser praticando. Eu acho que vai ficar mais fácil para reter o conhecimento, tá? Essa é uma coisa. E a segunda é que todos os códigos desenvolvidos já estão disponíveis no GitHub da HCode, tá bom? Então, se você acessar o GitHub agora, já vai ver lá os projetos já prontos. Muito bom. Aí o Gustavo falou, teve uma live ontem fantástica com vários desenvolvedores. Foi o pessoal lá, o Gabriel Frois, né, do Código Fonte TV. Um abraço, Gabriel. É, o Léo estava lá também. Tem uma galera boa aí no Brasil que está crescendo. O Felipe do Código Fonte é muito top. É, Gabriel, tipo, Vanessa. Gabriel, Vanessa, é, gente fina. Um abraço para eles aí. Cariocas, gente inclusive, boa. Inclusive, nessa live, eu não assisti a live, né? Mas eu vi, pelo menos na capa, que tava. Acho que é Lohane. Lohane, né? Eu aprendi XTJS, era um blog dela, alguma coisa assim. Na época nem tinha YouTube direito, né? Era, a internet era muito ruim, há uns 15 anos atrás, isso mais ou menos. E ela já ensinava XTJS lá, tinha muitos artigos legais. Em português, pelo menos, eu acho que era o único conteúdo que tinha. Né? Então, E ela escreveu uma série de livros de XT, né? Loiane Groner. Inclusive, o curso, ela tem um curso gratuito de Angular aí no canal dela. É, acho assim, o maior problema do curso é que o curso é gigantesco. Acho que ele deve ter mais ou menos uns 3 anos de vídeo aí, se você pegar a playlist inteira e ver o primeiro vídeo, a data do primeiro vídeo e a da última, é gigantesco o curso, né? Não sei como ela fez para manter ele atualizado, né? Se ela vai dando os upgrades ali conforme o Angular foi mudando, mas tem conteúdo demais no canal dela. É isso aí. Teve um pessoal top que estava lá junto com o Diolino, que estava lá, se eu não me engano. Não sei se o Diolino estava lá ontem, mas está sempre lá no canal também com a parceria com o Código Fonte TV. O Cinco Akita dias. Também, bem lembrado. O Akita, ele tem várias... Se você tiver um tempo para assistir alguns dos vídeos do Akita, meu, é muito bom. Tem um que ele fala que programação não é fácil. Tudo bem que ele é aquele método meio duro, assim, dá a impressão que ele vai te bater, né? Mas é muito bom as dicas que o Akita fala. Ele fala assim, ó, você não vai ser o megastar do desenvolvimento, igual o Bill Gates, Steve Jobs, esses caras são exceção. Você não dizer o quê? Aí detona, mas... A dor de programar, é isso aí. Mas, assim, ele fala umas verdades, assim, de tipo... É, não é fácil programar. Depois da crise, uma coisa, né? Pegando algumas dicas que o Akita fala, que eu gosto muito. Depois da crise, aqueles que sabem programar bem, que conhecem profundamente, é o que a gente sempre defendeu aqui na HCode também, de você se especializar em uma tecnologia, né? Não precisa aprender de tudo, né? Vai se especializar em uma. Vai ser o maior diferencial, né? Vamos ver aqui, então. Vamos ver, o DJ. Põe aí para nós 5 dicas. Tá no jeito? Direto do YouTube, no canal da HCode, 5 dicas para ser um desenvolvedor JavaScript de verdade. Vai lá. Rapaz, é do YouTube mesmo. Direto do YouTube mesmo.
Ai, meu Deus. 5 dias. Eu tô segurando aqui pra você baixar o vídeo, fazer um negócio. É isso aí. 5 dicas para você se tornar um desenvolvedor JavaScript de verdade. Eu vou mandar o link. Muita gente pergunta como é que eu posso me tornar um desenvolvedor JavaScript profissional. Esse vídeo nós separamos 5 dicas fundamentais para você se tornar um desenvolvedor JavaScript de verdade. Mas antes de você aprender as dicas, clica no se inscrever no canal, depois clica no sininho para ativar as notificações e receber informações quando nós lançarmos novos vídeos. Também se tem aquele seu amigo que diz que programa muito em JavaScript, mas precisa aprender essas 5 dicas, marca ele ali nos comentários para compartilhar esse conhecimento com outras pessoas. Dica 1, tenha paciência. Mas como assim tenha paciência? Você já viu aquela música do Titãs que diz a melhor banda dos últimos tempos, da última semana? Já viu? Pois é, tem uma brincadeira parecida na comunidade de desenvolvimento web que diz mais ou menos assim: o melhor framework JavaScript da última semana. Toda semana, centenas de novos frameworks, novas tecnologias em JavaScript são lançadas no mercado. E tem gente que está sempre aprendendo o alfa dessas tecnologias, mas sem se especializar. Então tenha paciência, olha, calma, não precisa aprender tudo que é lançado, aprende a linguagem JavaScript. Para vocês terem uma ideia, mais de 65% dos que são programadores JavaScript apenas arranham a linguagem. Apenas conhece manipulação de eventos, talvez manipulação do DOM, API de DOM, API web, e JavaScript é muito mais do que isso, é muito vasto, é muito amplo, depende de onde ele está sendo utilizado. Por exemplo, no lado do servidor, na parte de Node, tem muita coisa que a gente não usa da API de web, por exemplo. JavaScript é muito incrível, então tenha paciência. Desenvolva projetos pessoais, aprenda a linguagem profundamente, aprenda paradigmas de programação, como orientação a objeto, programação funcional, entenda esses conceitos. E com o tempo, você vai amadurecendo. Quanto mais dedicação você tem, menor esse tempo, mas vai levar tempo. Então tenha, é isso mesmo, paciência. A dica número 2, leia livros. Então vamos passar 2 dicas aqui. O primeiro é uma série de livros do Kyle Simpson em inglês chamada You Don't Know JavaScript. Se você já trabalha com JavaScript, já conhece e até recomenda essa série porque ela é incrível. Essa série de 6 livros, o Kyle Simpson, ele destrincha tudo o que existe no JavaScript que você precisa conhecer. Principalmente se você vem de uma outra linguagem de programação e quer comparar o conhecimento prévio com JavaScript. E às vezes você diz assim, não, JavaScript é zoado, porque tem algumas coisas que é completamente diferente do padrão de programação. Quando na verdade é falta de conhecimento técnico. Então leia esses 6 livros. Aí começam as desculpas. Ah, mas eu não tenho tempo. Ah, mas não tenho dinheiro. Ah, mas eu não sei inglês. Não tem desculpa para isso. Primeiro, tempo você tem que comprar. Segundo, na nossa área, a gente tem que estudar sempre. Terceiro, inglês é fundamental, nem que seja inglês técnico. Só que tem uma coisa que pode quebrar o seu galho. Esse livro foi traduzido para o português por César Augusto e mais algumas outras pessoas da comunidade que contribuíram voluntariamente e traduziram esse livro para o português com autorização do Kyle Simpson. É top. Aí você diz assim, mas eu não tenho dinheiro. 6 livros é muito dinheiro, estou começando agora. Mas esses livros estão gratuitamente na internet. Olha o link aqui do lado, lá no GitHub. É só você se dedicar, estude profundamente esses livros, reproduza os exercícios e tente entender. Tire suas dúvidas, pergunte. Vai ser um prazer para toda a comunidade contribuir para você aprender JavaScript de verdade. E um segundo livro é Segredos do JavaScript Ninja, do John Rancic, o criador do jQuery. Também é um livro essencial. Você pode estudar. Tem vários outros livros, mas esses dois já são uma boa pedida. Terceira dica, participe de fóruns. Conheça também, faça network. Conheça o pessoal que está trabalhando já na área e faça perguntas para esse pessoal. Então, tem vários fóruns na web, no GitHub, no Facebook. Eu recomendo esse daqui, o Fórum do Front-End Brasil, lá no GitHub. Tem altas discussões de alto nível e o pessoal
sempre compartilhando conhecimento, mas depois que você aprender, volte nessas comunidades e agora ajude também respondendo as dúvidas daqueles que estão começando. Isso é muito legal. Compartilhe conhecimento, aprenda e faça network. Às vezes até propostas de emprego surgem desse network que você faz nas redes sociais. Quarta dica. Participe de projetos open source ou crie o seu próprio projeto de código aberto. Publique esse projeto lá no GitHub e também compartilhe. Se você nunca programou, quer aprender, vai participar de algum projeto que está sendo feito. Tem uma série de projetos que são abertos e você pode ver como ele está sendo feito. Por exemplo, ver como é que os profissionais do Google trabalham, como é que os desenvolvedores lá na Microsoft trabalham, desenvolvedores do mundo inteiro. E aí você vai aprender padrões de programação, trabalhar em equipe, é muito legal. Quinta dica, última dica. A quinta dica é, eu não posso deixar de fazer um jabá do nosso curso completo de JavaScript com 6 projetos, agora 7, lançamos mais 50 aulas. Ao todo são 200 e tantas aulas de muito JavaScript, muito código. Criamos projetos reais. Nós fazemos um WhatsApp clone com você, desde a parte de acessar a câmera, anexar arquivo, ler PDF, tem muita coisa legal. Um Dropbox clone, fazemos um gerenciamento de usuários, um site, é muito legal, só com JavaScript e as tecnologias web, HTML5, CSS3, são 38 horas de muita aula, é muito legal. Mais de 5 mil alunos já se inscreveram nesse curso e nós conseguimos um preço legal, tá aqui o link com desconto, é a nossa dica também para você aprender JavaScript de verdade. Então é isso, essas são 5 dicas fundamentais para você aprender JavaScript de verdade. Esperamos que você tenha gostado. Se você gostou, clica no gostei, compartilha com seus amigos, marca aquele amigo que está precisando aprender JavaScript de verdade para que ele também ajude a fortalecer essa grande comunidade de desenvolvedores web aqui no Brasil. A gente se vê no próximo vídeo. Até mais. Rapaz, olha aí. Faz 2 anos já, ficou legal, 5 dias. Eu tava mais magro, eu acho. Ainda bem que segura. Não apareceu a Betina, né? A prova, Roberto, de invasões? Ops, seus dados vazaram. Mas aparece, ah, melhor? Olha, apareceu o problema. Alguém manda um superchat aí, ajuda o Djalma a assinar o YouTube Premium, pelo amor de Deus. Meu. Mas tá bom. Ai, show de bola. Ó, e a gente vai colocar. Bom, e a gente vai colocar aqui no chat um cupom aí do curso JavaScript, que o pessoal perguntou assim se esse cupom ainda é válido. Esse aí é de 2018. O cupom tá bom? Do vídeo não é válido mais não, mas no site tem cupom sim, válido. Show de bola. Eu gostei. E aí, muito. Pessoal, você viu as. O que eu gostei, as dicas foram ótimas, ainda mais com a referência para o Titãs, gostei muito. Faz todo sentido, se aplica. Cantando, você viu? Ah, é, muito bom. A melhor banda. Aí escreveram assim no chat: toca Raul! Legal, mano. Show de bola. Show de bola mesmo. E assim. É, então, esse curso de JavaScript, na época tinha 5 mil alunos, há 2 anos atrás, hoje acho que tem 18 mil alunos esse curso, se eu não me engano, está crescendo bastante, né? Então, é um pré-requisito, né, para você poder utilizar. O João colocou aí, H-Code Welcome May, que é o Seja Bem-vindo Maio, e aí você pode utilizar esse daí, tá bom? E uma coisa legal é que nesse curso de Vue.js, você também vai usar bastante o JavaScript, não tem como, né? Tem que usar bastante. Então é isso, estamos chegando no final. O Djalma está ao vivo para se defender, é isso mesmo? Está me escutando, calma aí. Estou escutando, vai lá, fala. Revelar um segredo aqui pro pessoal, é o Lombardi aqui que está falando, tá? Ah, tá. Ainda tá saindo o Lombardi. Ainda tem o vídeo do Rafa, não tem também? Tem. Tem o vídeo do Rafa. Tem. Vocês estão ouvindo o Djalma, pessoal? Coloca aí no chat aí, se vocês estão ouvindo. Ele vai colocar a voz dele. Acho que todo mundo está me ouvindo agora, né? Deixa eu ver. Estão ouvindo o Djalma ou não? Não, vai lá, Djalma, desabafa. Estou ouvindo. Vocês sabem que o Djalma, ele é um robô escrito em Node.js que a gente instalou lá no Discord para testar, né? Vocês sabem. Vou aumentar aqui meu volume aqui, que falaram que está escutando baixinho. Aumenta um pouco, Djalma. O nosso webinar é segredo isso aqui, tá? Não conta para ninguém, não. Olha lá, não conta pra ninguém, tá no YouTube. Toda vez que a gente vai fazer um webinar, a gente chega em 10 minutos, faz
uma correria doida e dá tudo certo. Esse aqui tá programado uns 3 dias, deu tudo errado. Tá dando tudo certo. Ó, só pra você, deixa eu dizer por que, que o Djalma falou isso. Porque os dois primeiros vídeos... Peraí, eu vou fazer mais um deploy aqui nesse robô do Djalma. O Djalma corrigiu o robô. Esses dois primeiros vídeos, na hora que o Djalma conectou, a gente tinha falado, vamos mostrar um vídeo? Vamos mostrar um vídeo. Aí quando o Djalma conectou, eu falei assim, Djalma, tem como separar dois vídeos aí? Ele... Agora? Eu falei, agora, tal. Mas, ó, ele separou um terceiro vídeo e esse daqui a gente vai colocar agora, tá no ponto aí. Esse já tava combinado. Tá, na o hora terceiro, dessa, né? Eu perdi, foi até o que tava pronto. Olha aí. Tem como... Tá aqui sim, brincadeira. Tá no jeito, pode, brincadeira. Pode anunciar o vídeo aí, Rafa, que esse vai funcionar. Beleza. Então vai lá, tá, Rafa. Bom. Então, pessoal, a gente pensou em dar para vocês aí, então, um gostinho de como é que está o nosso curso. Então, vocês vão ver uma aula agora, muito legal, de como fazer a comunicação entre componentes usando o Vue.js. Mas, já no projeto da Gacode Futebol Clube, então vocês vão poder ver um pouquinho como está ficando esse projeto, tá bom? Então, vamos lá para o vídeo. Vamos lá. Olá pessoal, nessa aula vamos praticar então a comunicação entre componentes. Na verdade, entre o componente filho e um componente pai. Vamos ver aqui no exemplo que a gente tem lá na nossa parte do projeto final, como que a gente vai fazer isso. Por favor, dê uma olhada aí. A gente vê aqui que no nosso projeto final, a gente tem uma frase falando de qual notícia, de qual campeonato que a gente está vendo. Inclusive temos um select aqui, que ao alterar esse select, também é alterado aqui. Perceba então que está acontecendo uma comunicação entre dois componentes. Vamos colocar isso em prática agora para entender melhor essa comunicação. Primeiro ponto, vamos voltar lá no Hcode Section. Então, Hcode Section, antes do banner, vamos colocar aqui uma outra div com a classe Container. E dentro dessa div, nós vamos ter aqui uma classe Row e também uma classe MT-5. Dentro dela, nós vamos ter aqui uma tag H3, que vai estar dizendo, então, você está vendo as notícias de qual campeonato? Por exemplo, campeonato brasileiro. Quando a gente volta aqui no navegador, voltamos para o nosso projeto que estamos desenvolvendo. Quando a gente dá aqui, então, o F5, perceba que já está retornando para nós, então, a nossa tag de qual campeonato que você está vendo. Vamos criar também, então, o elemento aqui, select, para o header. Então, vamos ter que voltar lá no Hcode header. Voltando aqui então no nosso Visual Studio Code, vou abrir o Hcode header. Voltando aqui então no header, abaixo dessa última tag de link, vou criar aqui uma tag select. O nome dela, a gente vai colocar campeonato, então Championship. E o ID dela, vamos colocar como Select Championship. A classe dela vai ser então para nós um Form Control. Deixa eu colocar aqui o Road Wrap. Lembrando, Alt Z para fazer isso, beleza? Então, Form Control, e nós vamos colocar aqui uma série de opções. Primeiro, uma opção vazia, que vai falar aqui, selecione o campeonato. Ou um campeonato, né? Verdade. Um campeonato. Vamos colocar aqui, então, para nós, que tal 4 campeonatos. Primeiro, campeonato brasileiro. Vou colocar o value igual ao conteúdo dele, tá? Beleza, campeonato brasileiro. Segundo, podemos colocar, então, campeonato espanhol. O campeonato inglês. E por fim, o campeonato italiano. Ok, criei então aqui todos os options. Você pode ficar à vontade para copiar essa parte então. Se quiser, pode pausar o vídeo, não há problema algum. Vamos voltar lá no nosso navegador. Quando a gente volta lá, então já está a opção aqui para a gente selecionar um campeonato. E eu vou até deixar por padrão aqui a opção do campeonato brasileiro selecionada. Você pode adicionar isso por meio do atributo selected. Assim, quando voltamos, por padrão, o campeonato brasileiro vai estar selecionado para a gente ver notícias desse campeonato. Agora, o ponto alto da aula. Como que a gente vai fazer para que a informação do campeonato fique armazenada tanto no componente do header quanto também do section? A gente pode pensar em colocar isso no lugar centralizado, onde possa alcançar os dois. O que acha do arquivo app.view? Vamos voltar lá então, no app.view, e aqui nesse arquivo, app.view, na parte aqui então, abaixo dos components, vamos criar aqui então uma parte do data, a propriedade data, que você lembra, não é mais um objeto, é sim uma função.
Então, data, e ele tem que retornar um objeto. Assim, a gente pode colocar aqui o campeonato. Então, championship, por padrão, é o campeonato brasileiro. Nós precisamos informar isso para a nossa parte do section. Ou seja, informar section, olha, eu estou mandando para você, a partir de agora, uma informação do campeonato. Aceite ela aí. Como que a gente pode receber, então, essa informação do app, que é o componente pai, para o section, que é o componente filho? Lembrou? Props. Vamos usá-las agora. Voltando aqui no Hcode section, abaixo do components, iremos usar a propriedade props. Dentro dela, então, iremos receber aqui as propriedades. Uma delas, o championship. Podemos aqui colocar apenas que ela vai ser do tipo string, beleza? Então, no mínimo, uma verificação nós colocamos, a validação do tipo dela. Agora, quando a gente for utilizar, então, essa propriedade, agora, ao colocar, então, essa propriedade, ao invés de informar campeonato brasileiro de maneira fixa, vamos colocar, você está vendo notícias do dois pontos, e aqui iremos colocar as duas chaves usando a propriedade championship. Agora que o Hcode section está esperando isso, precisamos informar isso para ele. Para isso, precisamos voltar no app view e aqui no Hcode section informar para ele. Olha, o championship que você está esperando vai ser igual ao meu championship. Para isso, podemos usar então o vbinding e ele vai entender que é uma variável que nós estamos informando ali para o Hcode section. Tanto é assim que se nós voltarmos lá no nosso navegador, atualizarmos a página, continua aparecendo o Campeonato Brasileiro, mas não é mais de maneira fixa, está vindo de uma propriedade. O próximo passo que temos que fazer é, quando mudarmos aqui então esse select, temos que alterar também a data, ou seja, o valor da propriedade championship. Com isso, a própria propriedade lá do outro componente já vai ser também alterado. Esse é o grande ponto da aula. Para isso, vamos ter que usar então a emissão de eventos, o $emit. Vamos fazer isso. Voltando aqui então no nosso código, vamos voltar no Hcode header. Aqui no Hcode header, na tag select, na abertura dela, podemos usar aqui então um evento de change. Então, quando mudar ali o valor dela, colocamos aqui um evento de change. E o que iremos fazer? Nós iremos usar então o $emit, como nós já aprendemos. Então, vamos emitir ali um evento. Qual evento que nós iremos emitir? Podemos dar aqui um nome para ele, um evento que vai ser personalizado, um evento próprio nosso criado. Por exemplo, select championship. E podemos informar para ele ali um valor. Qual o valor que nós iremos informar? Existe, como nós já aprendemos lá na parte de eventos, uma propriedade chamada $event. Esse objeto, podemos encontrar ali o target, ou seja, o alvo em que ele aconteceu, o change, vai selecionar o próprio select, e a gente vai informar o value para ele. O value é esse aqui, essa propriedade. Logo, não importa qual que seja ali o campeonato que a gente informar, vai ser informado para ele também um nome, certo? Então vamos lembrar, estamos aqui no Hcode header, a gente vai emitir o evento. Olha, app, emitir evento aqui, ó, select ship. Relembrando, estamos aqui então no Hcode header, a gente vai emitir para o app um evento, vai falar, ó, header, estou emitindo para você esse evento, select championship. Precisamos esperar esse evento lá no app, que é o componente pai. Voltando aqui então, quando estamos aqui definindo então o Hcode header, podemos esperar então esse evento. Então, arroba e o nome do evento, select championship. Agora estamos esperando esse evento acontecer. Quando ele ocorrer, o que iremos fazer? Podemos chamar um método que iremos criar. Por exemplo, change championship. Vamos criar esse método aqui no app.view. Descendo aqui, depois do data, vamos criar aqui uma parte de methods e, perdão, aqui é um objeto, change championship. Vai ser para nós, então, obviamente, então, uma função. Ele vai esperar as informações do evento. No caso, nem mesmo a opção do evento. Lembra que a gente está informando para ele aqui já o nome do campeonato, que é o value? Logo, podemos esperar aqui também já o value. E o que iremos realizar? Iremos pegar aqui, então, o this.championship e iremos adicionar como o próprio value que a gente mandou. Dessa maneira, vai estar tudo bem integrado. E no mesmo momento que a gente alterar o championship lá no app.view, também vai ser alterado lá no section. Vamos torcer, vai funcionar agora. Voltando aqui, então quando eu seleciono campeonato brasileiro, beleza. Se eu vier aqui e selecionar campeonato inglês, mudou na hora também aqui no meu componente. Se eu vier selecionar o campeonato espanhol, agora estou vendo as notícias do campeonato espanhol. Está funcionando por causa da comunicação entre os componentes por meio da emissão de eventos. Componentes é simplesmente sensacional. Nessa aula, colocamos um pouco mais a mão na massa e realmente conseguimos entender na prática a comunicação entre um componente filho e um componente pai por meio de eventos personalizados.
E vamos ser sinceros, o nosso projetinho está ficando muito legal. A gente continua falando sobre os conceitos de componentes do Vue.js numa próxima aula. Até lá! Rapaz, olha aí, hein? Parabéns, hein, Rafa? Parabéns, hein? Show de bola, hein? Não sei se vocês perceberam uma característica desse curso. Você percebeu que o Rafa, ele não respira? Sua voz tá saindo lá também, né, DJ? Tá saindo. Ah, tá. Que o Rafa não respira? Você percebeu que ele não tem respiração nesse curso? Eu vi, eu não sei como isso é possível. Ele fala o tempo inteiro, o Ronaldo Braz, ele é o editor desse curso. E show de bola. A gente, jovem! Numa conversa a gente falou, vamos tirar todas as respirações do Rafa. E aí o curso, ele são 13 horas de puro conteúdo. Quando ele tá em silêncio é porque ele tá digitando. Então, não vai perder. Todo segundo desse curso, ele tem informações que vai ajudar o aluno a aprender. Será que o Rafa ele é outro robô também? Porque, né, se ele não respira... Ou ele pode ter vindo... Pode ser um alien também. A gente viu a nave do Rafa, né? Tá provado. Pegando. Nave, o Greg falou assim, ó. O Rafa parece o comentarista, mano. Show de bola. Valeu, gente. Valeu. Falando de futebol, Greg. Né? Ó, eu quero aproveitar aqui para fazer um agradecimento especial aqui à nossa equipe do estúdio, que é liderada aí pelo Djalma, pelo Ronaldo. Parabéns pelo trabalho. Show de bola. A gente já tem um monte de gente já entrou no curso de Vue.js. Obrigado, viu, pessoal, pela confiança de vocês. Show de bola, ficou muito legal. O pessoal falou assim, ó, show, gostei e vou comprar o curso. Legal, valeu, Thiago, pessoal. Valeu, pessoal. Muito bom. Obrigado. Estamos chegando aqui no final, pessoal, da nossa live. Queremos convidar vocês para conhecer o curso de Vue.js, se você não conhece. Também entra no site da HCode, lá sempre vai ter o menor preço da plataforma. Tá? Nós estamos sempre monitorando lá. Se por acaso na Udemy baixa o preço, a gente baixa também. Fica de olho lá no site da HCode, que tem muita novidade. Se inscreve também. Aí o Gustavo perguntou se tem como a gente fazer um acompanhamento dos alunos para ajudar a reinseri-los no mercado de trabalho. Uma dica para vocês, acompanha a HCode Café, que nós vamos fazer um grupo no Discord. E a gente tem um projeto chamado HCode Lab também, um programa. O programa HCode Lab... Dá tempo da gente falar, Djalma? Rapidinho. Cinco minutos. Duvido, Gustavo. Eu duvido falar em cinco minutos. Eu vou falar rapidinho, então. Rapidinho. A gente tem um programa chamado HCode Lab, que alguns dos nossos alunos já estão aqui no chat aqui também, da turma atual e da próxima. O HCode Lab é um programa de 7 fases, onde na primeira fase o aluno assiste 24 vídeos para fazer um pré-requisito. Então ele prepara a máquina dele, instala e configura o Git, faz todo um esquema legal. A gente usa gamificação nesse programa. Então tudo que você acerta, a sua participação vale bitcodes, que é a moeda da HCode, é muito legal. E aí na fase 1 você assiste então 24 vídeos para se preparar para o curso. Para saber se você se preparou, configurou sua máquina, configurou o ambiente... Na fase 2, você faz uma prova de fogo lá no nosso sistema, lá no site da HCode. Nessa prova, você vai ter 30 questões para ver conhecimentos prévios, pré-requisitos para aquele curso. E aí, se você passar dos 70%, também, cada questão... Ó, você está atrapalhando meus 5 minutos. Cada questão... Vai ter direito cada a... Cada questão vale 2 bitcoins. Se eu errar as contas, você me fala, João. É isso aí. Cada questão vale 2 bitcodes. Acertou as 30 questões, são 60 bitcodes que você leva. E esses bitcodes você vai usar durante o programa. Essa é a fase 2. Na fase 3, os alunos gravam um vídeo de até 2 minutos se apresentando. Nós pegamos todos os vídeos da turma, que são 25 alunos. Fazemos uma super edição usando gamificação. E aí parece personagem de jogo. Então, aí tem o vídeo de apresentação dos alunos. Na fase 3, exatamente, toda a turma assistindo 30 minutos o vídeo de apresentação para a gente saber quem está conosco no HCode Lab. Aí começa a fase 4, que é sensacional. Na fase 4, nós temos 2 programas do HCode Lab. Um é para quem nunca viu nada de HTML e CSS, nada. Nós começamos do zero, é o Web Starter. Então, se você estiver na turma do Web Starter, você vai fazer 7 fases
para aprender HTML e CSS profundamente. Quase nada de JavaScript, principalmente criar o layout responsivo do site da Ferrari. Por enquanto a gente está usando esse tema, mas sempre vai ter uma novidade. Fazer ele responsivo, a gente abre o Adobe XD, o Adobe XD, mostramos todo o layout, como tem que ficar de todas as páginas, ensinamos os conceitos e começamos a construir do zero. É fantástico. Se você já conhece HTML, CSS, JavaScript, então existe o Web Professional Next.js. Nós usamos o React com o Next.js para ensinar a desenvolver uma aplicação com componentes sensacionais, integrando com Adonis.js, lá no framework para Node.js, incrível, e MongoDB. Então, nós fazemos o cadastro do site, o envio do formulário, é sensacional. Toda vez que você participa no curso, responde perguntas, termina alguma coisa primeiro, você pode ganhar bitcodes. Essa é a fase 4, são 4 noites, onde nós desenvolvemos o projeto do zero com você, até o deploy no Heroku ou no Zate, que agora passou a se chamar Vercel. Essa é a fase 4, é sensacional. Então, Web Starter, quem não conhece nada, Web Professional, para quem já domina HTML e CSS. Beleza. Fase 5, um code review. Durante 4 horas, nós revisamos todo o projeto com vocês e com os instrutores, eu, o João, o Rafa, nós começamos a perguntar para os alunos por que que usamos isso daqui, por que que não usamos aquilo ali, e os alunos começam a participar. Se um aluno faz uma pergunta na fase 5 e um outro aluno quer responder, ele ganha os bitcodes se ele responder certo. Isso é a preparação para a fase 6 e 7, que aí eu tenho que falar bem pouquinho dela porque ela é sigilosa. Na fase 6 e 7 são challenges da HCode. Vocês vão desenvolver em grupos projetos que nós vamos sortear para vocês. E na fase 7, você vai desenvolver individual. No final, você tem 3 projetos incríveis no HCode Lab. Para mais informações, entra no nosso site, na área de contato, no HCode Lab, porque a próxima turma é dia 18 de maio. Já está chegando. Vai ser de... Eu já vou cometer aqui uma inconfidência. Falei que ia confirmar com os alunos dia 4, mas já vou confirmar agora o tema. Vai ser de Next.js, tá? Dia 18 de maio. Next.js confirmado. Então, se você quiser, entra lá no site da HCode, a gente vai fazer uma landing page bonitinha para o site, para esse programa, mas só entrar no contato e falar com a Geisa, minha irmã, lá no WhatsApp, que é ela que está cuidando dessa parte aí. Beleza? Aê, 5 minutos pro Glaucio. Pode, passou de 5 minutos? Palmas pro Glaucio, palmas. Não, foi 5 minutos. olha, primeira vez que eu vejo o Glaucio sendo objetivo. Primeira vez. Ele falou tão rápido, mas tão rápido, que as gesticulações dele não conseguiu acompanhar a fala. Você viu que os gestos dele não acompanhou? Isso é questão de lubrificar os motorzinhos das articulações. É isso aí. Eu travei aqui. Eu travei. Às vezes dá delay. Chegamos ao final. Chegamos ao final. O Gerson Matias, angolano. Abraço, Gerson, aí. Abraço, Gerson. De Angola. De Angola. Perguntou se era algum problema participar da HCode Lab, né? A gente acredita que não. Na verdade, é um prazer ter você aí como aluno do projeto da HCode Lab, né? Esse curso, ele é ao vivo. Ele é utilizando o Zoom, então a gente vai conversar com você ao vivo. Só tem que ver a internet aí, a conexão, se você vai conseguir, né, ter essa comunicação para você tirar proveito, tirar suas dúvidas durante o curso, tudo mais, né? Desenvolver esse projeto junto com a gente. Mas fora isso, né? Sim. Ter esses requisitos mínimos assim no curso. Pode falar. Não, rapidinho, o pessoal perguntou e quanto custa, né? A parte. Eu falei, mas quanto custa? Durante a época de pandemia, enquanto a gente está lançando essas primeiras turmas, ele é muito caro. R$250. Em 3 vezes de 84. Imagina, ó, R$250, cara. Eu sei que só porque eu falei 250 no YouTube vai escrever assim na nossa live. Essa live contém promoção paga. Não tem problema, não. Pode colocar aí. Pode colocar que contém promoção paga. Não tem erro, não. Mas é R$250, ô Greg. Acho que foi o Greg que perguntou. Em até 3 vezes de 84, tá bom? Pessoal, estamos chegando aqui no final. Deixa o seu like se você não deixou ainda. Ajuda bastante. Assina o canal, marca o sininho. E não marcar o sininho, ele pergunta que tipo de notificação você quer. Marca aquela todas, que aí sempre que a gente lançar um vídeo, você recebe uma notificação. Segunda-feira a gente está de volta, 9 horas da manhã. Esperamos vocês no HCode de Café. Fala, Rafa. Deixa eu ia chamar você. Calma. Desculpa. Então vamos nos despedir. Me antecipei. Não, pessoal, vai lá, obrigado. Por todos que estavam presentes. E todo mundo aí que já comprou o curso, espero que vocês gostem desse novo treinamento.
Claro que a gente quer agradecer também a todo mundo que está envolvido para a produção desse novo curso de VDS. O Ronaldo aí na edição. Obrigado, Ronaldo, pelo seu trabalho. O João Vitor, Marcos. Valeu, jovem. Também na revisão. Djalma, João. John. Pela ajuda de todos. E, como eu gosto, não vou deixar você falar da cor de café, eu ia falar, desculpa aí. Então, eu vou deixar você falar. Então, deixa o like, compartilha e bons estudos para todos. Não, tá joia. Bom, já que todo mundo já agradeceu todo mundo, eu não vou ficar agradecendo cada um de novo. Vou agradecer só a Geisa, porque esqueceram da Geisa, viu, Geisa? Geisa, obrigado, Geisa. Tá? Agradecido aí toda a sua ajuda também. O pessoal já sabe aí também que está trabalhando junto com a gente. Agradecer também você ter assistido aí essa live. Não sei por que esse pessoal está com tanta pressa para acabar essa live. Não sei se eles têm algum compromisso, se eles vão sair, porque está todo mundo quarentena aí, né? Mas a gente está terminando e a gente se encontra aí na segunda-feira. Às 9 da manhã para tomar um café junto, beleza? Até segunda. Beleza. Valeu. Pessoal.